Fala, rapaziada, é o seguinte, mano, quem tá mais tempo aqui no canal sabe que eu venho há tempos prometendo que vou mexer no meu som, que eu vou deixar ele de uma estética mais bonita, ele mais forte. E faz tempo já que eu tô falando isso e não faço, mas eu resolvi abrir meu cofrinho. Pra começar a mexer, e surgiu uma oportunidade muito boa, mano, de eu pegar um som ali que vai ser top, vai ficar do jeito que eu quero. E eu tô indo lá agora, mano. Vou encontrar um amigo meu que ele é o cabeça, ele é o que sempre arruma os negócios pra mim. Ele arrumou a Saveiro, ele arrumou o som que eu tenho e nesse outro som agora. Então eu vou lá pegar ele e a gente vai lá na casa do amigo dele e a gente vai pegar esse som, mano. E cê é louco, velho. Mas é aquela coisa, quarentena, mano. Tô saindo da minha casa, vou entrar no carro, vou na casa do moleque e vou voltar. Não vou ficar na rua dando mole por aí, fazendo aglomeração nem nada. Álcool gel do Hulk aí, ó. Que eu ganhei. Então vamos lá, né? Chegando aqui na casa do parceiro primeiro. E aí, Melão? Entra aí na nave novamente, vamos lá. E esse pivete? Já dá um salve aí pra rapaziada. Salve, rapaziada. Vamos buscar o novo grave. Isso aí foi o que eu falei, mano. Ele é sempre que arruma Saveiro, arruma o som. Agora é o outro, olha aí. Agora do som. Tudo na mesma região ali, viu? Então só falta arrumar uma mina por ali agora. Rapaz, bem danadinho. Vamos lá então. Onde que é? Naquela mesma rua lá? Ele tá na mesma rua, mano. O Juninho tá na mesma rua. É aqui nessa rua, né? Aqui nessa rua aqui, ó. Rapaziada, vamos buscar os Tornadovski. E aí, o Corona, você tá se cuidando ou você tá no solito? Eu não, tô de boa em casa. Eu acho. É nada, mano, só fico no pastel, só e... Fazendo pastelzinho? Tô indo É treinar. mesmo, só. mano. Tem um da região aqui, ó. Pastelzinho da Dona Luca, é top, hein? É pra lá? Pastelzinho da Luca, rapaziada, desce aí. Isso aí. Pastelzinho da Luca, hein? Região de Jandira, Itapevi e Barueri. Faz entrega pra todas as regiões daqui? Região, menos Osasco, Carapicuíba. Nossa redondeza aqui toda, praticamente. Jandira, Barueri. Jandira, Barueri. E é gostoso o pastelzinho. É hein, bom, hein? mano? Mini pastéis. Nossa, é doido. Mini pastéis show. Sequinho. E meu, o que ele falou, eu comprei um carro ali naquela rua de baixo. Vou de baixo ali. O meu som eu comprei nessa casa aqui, não foi? Nessa casa Vai aqui? chegar ali, esse aqui. Aqui reformou a frente dela, essa casa aqui, ó. Aqui, É aqui, e o outro agora é Portão onde? branco. O outro tá bem aqui na frente, a Casa Verde. Meu destino tá aqui, mano. Alguma coisa tá me puxando pra Na cá. mesma rua. O Ricardinho mora aqui, ó, da Cruz. Da Cruz Vermelha. Depois da quarentena nós já vamos montar esse som já, hein? Não vai ficar enrolando mais, não. Tá pra derreter. Nós só não vai montar agora porque tá tudo fechado. Rei delas, o Juninho. Eu conheci, mano. Mano, você deve conhecer ele, já foi no rolê comigo já. Mas pronto, ele foi no seu aniversário. Você vai lembrar, você tava mais louco pra o balão. O cabelo começa a crescer, o boné já não cabe mais, né? Ô, Juninho, rei delas, você tá na onde? Meu amigo, você para de andar por aí. Eu tô aqui na frente da casa do seu pai aqui. Da Verde. Da Rua Juliana. Fechou, eu tô te esperando aqui na frente. Ele tá vindo, tá na rua de baixo esse louco. Altura de rodar. Chegou na Cross também. De mim, eu acho. É lógico, caralho, da hora. Vai. Agora vai. Tá zero as caixas mesmo? Tá zero, as caixas tá zero. Falante, eu nunca tocou. Nunca tocou?
quiser fazer um combo já levar esse carro aqui também, não? Quem dera, hein? Caramba. Pelo. Vamos arrastar pra ele pra você filmar. Pega aqui, Juninho. Minha mão tá quebrada, cara. Vai lá, Você quebrou a mão, velho? Não, puxa então. Nossa, rapaziada, ó. Se eu não combinar, fica não dá. É tornado, só que olha a diferença. É 3 mil, mano. É quanto você RMS? 1.500? 1.500 cada, né? Cada um. Nossa, mano. Bala. Show. Tá zeradinho mesmo, mano. A caixa tá nova. Pô, gostei da cor dessa caixa aí, mano. Não, é diferenciado, mano. Bonito, pô. Vai pra quarta. Novinha mesmo, mano. Vai derrubar, vai lá. Bonito aí. Ah, começou 4 tornados? Vai te dar uma... Aí já fica mais bonitinho, né, mano? Que aquelas caixas ali. Ah, da hora, você é louco. Da hora, hein? Não é não? Já, mano. Novo som aí. Só que eu vou ter que esperar pra montar, hein? Acabar essa quarentena, mano. Só tô fazer 26. Nós vamos lá pegar o módulo. Vou pegar o módulo agora pra ligar o paredão. É um som digital. Se eu pegasse um módulo 5000, tocaria bem mais, né? Tocaria. Aí você tocaria uns 4. Peida essas secas, hein? Vai ficar pesado pra caramba. Aí você ia ver a bagaceira que ia fazer. Não, né? Esse daí eu acredito que já deve tocar um pouco mais que o meu, já tá suave. Toca, pô. Essas caixas bonitinhas, agora mandar fazer o quê? A do médio e das cornetas. Das cornetas, né? Mano, eu acho que eu vou colocar 2 cornetas só. Só 2? Mas tá, pra ver o que? Jarrão? Ou você vai só Não, adicionar mais 2? Ah, sim. Só vou trocar o cone. Ó, você vai ver. Essa Você... já é boa, né? Ela é boa, a D250X. Não queima nem lascando. E os Twitch é bom também. Ó, que você ligar os médios, já vai mudar o som totalmente, já. Você vai ver, só. Certo? Vai valorizar mais Então, a... eu vou montar lá com o mano lá da Nito Sound lá. Aquele ali, ó. Aí. A Nitro Sound ali, ó. Ah, vamos passar lá já. Passa ali. Vamos passar na Nitro Sound ali, ó. Sem Nós vergonha. tava falando de montar o som aqui, ó. Chega aí, boy. E aí, Ró, Costa? Tá com medo da câmera, ô vagabundo? Aí, ó. Olha a loja da criança. Nitro Sound. É aqui que nós vamos montar o tornado que eu acabei de pegar ali, hein. Você que vai montar o paredão do Alanzinho? Acabou de pegar os tornados do Juninho. Aí o projetinho. Pegou do Juninho? Pegou do Juninho. Tava zero. Tirar o meu e vou... Tá mais forte. Vai colocar os 4. Não, você tá... Falei pra ele, não quer? Coloca os 4, pô. Não, pô, vai ficar uma pesada a cação, mano. Vai nada, é levinho. É nada, sério. Você vai ver. Aí vou pegar o módulo ali agora. Depois da quarentena nós monta, agora não dá. Pegou o módulo dele, não? Pegou Vou pegar. também. Ah. Mas vai buscar na casa dele, ele deixou a caixa num lado do modo no outro, parece que é doido. É. Você separou pra você derrubar, sei lá. Ó a montaninha do Rolly, ó. Era minha, cara. Mas nós vamos montar aqui, Use mano. my friend, ó. My friend. Só comprar os médios depois. E eu acho que eu vou comprar uma Joga os PX2 quatro também. grave. Não, você é doido, dá não. Se eu comprar uma PX2, é boa também, né? O que dá pra fazer agora é só pegar a caixa, mano. Depois mandar regular no RTA. Alinhar certinho. Pelo do carneiro. É. Fechou, então vou lá Pelúcias. pegar o coisa e depois nós enrola isso daí, depois Fechou. da quarentena. Tamo junto, Demorou. menino. É nóis, tamo Ó, o junto. dono, mano. dono da Nitro Sound aí, ó. Rico. Ele é rico. Olha o carro atrás. Caramba, os negócios tudo pertinho, né? Então o Nitro Sound se envolveu. Se envolveu na nossa parada. Aí o menino Juninho. Caramba, eu não sabia que era aqui não, eu pensei que era na Zélia. Ó, se descer mais um pouquinho é onde você comprou o seu carro. Mais um pouquinho. Na rua ali? É. A gente tá discutindo da roda aqui, que é a estrela de Davi. Vai esquecer de Davi. Cachorro também? 500 eu levo. Quer levar o cachorrinho também? Deus, deixa esse cachorrinho então. Coitado desse cachorrinho. Você agora. Vai anunciar pra vender, coitado. Ah, quem quiser levar, ó. Olha, X. Foi 1,5 a cachorra, mas as vacinas hoje de 700 reais. Aqui, ó. Tá, bagaço. Na mão da minha mãe é Qual que é o nome? quem Volkswagen? trouxe- Quem trouxer Ah, 200 não, Haas, leva. Volkswagen. Volkswagen é foda. Ô, Volks. Quem trouxer 200 na minha mão já leva. Ele tá com espírito de caminhonete. E essa saveira aí vai baixar quando? Vou ordenar um pouco, vou colocar uns Ah, pneus pra trilha. Meu filho, mas como que você anda com isso? Ai, você tá Tô esperando minha mãe me dar as rodas. Compra um. filmando o quê? é que eu tenho um canal, eu posso vir. Caralho, eu tô. A gente tá famosa. Ô, mãe, vai comprar as rodas pra mim? Mas você não tá no religião. Mas mostra aí o módulo novinho, né, mano? Ó, tá zero, Na rapaziadinha. ó. caixa. Já deu 3.000 pra tocar os 1.500, dá certinho, cada certinho.
bagulho pra marcar o clipe. Me dá um cartão de memória. Isso aqui é pra quê mesmo que você falou? E você precisa ligar o módulo lá atrás e puxar pra frente pra você ver se tá ligado, se tá clipando, se tá com proteção. Pra você não precisar ficar indo lá atrás e olhar o módulo como tá tocando. E hoje a gente pode perceber que os módulos é tudo menorzinho, tudo pequeno. Não, isso aí não. Caramba. Lacradinho ainda, nunca foi aberto. Entulho, né? Aí Novo. você senta sabe. Só instalar. Só instalar. Solta o tantã pro Alanzinho. Já leva, você leva, pode. Vamos aí então? Já fizemos nossa missão de hoje. É guardar aí também isso aqui. Não, mano, naquela parede tava em... Tô com uma sorte que o que aconteceu. Passei em cima de um negócio de tinta azul ali, espirrou tinta pra todo lado do carro. Ainda bem que não espirrou na lata. Olha esse pneu, tá? Poxa, mano, o pneu ficou azulzão. Olha. Nossa, o pneu ficou azulzão, acho que aí vai sair não. Tem que andar fazendo borrachão pra tirar. Vou levantar que é mais fácil pra... Olha, mano. É isso, velho. Roda azul, mano. Som roxo, roda azul, carro vermelho. Boa. Você é louco, ainda bem que não espirrou na lata, é isso. Beleza? Será que sai isso aí? Não vem mais mangueira? Quer que eu puxe lá? Agora... Deixa eu puxar mais. Caramba, de onde que é esse negócio? O pior é que tá toda a rua inteira, ó. Eu nem vi. E a rua inteira, ó. Prefeitura, mano. Tem que da prefeitura. Comprar um novo pretinho aí. É, novo pretinho azul. Lançamento. Ô, foi mal, eu apertei sem querer, foi mal. Ele me ajuda a comprar o carro, comprar o som. A comprar outro som e ainda moe ele. Foi sem querer, eu apertei aqui sem querer, mano. Mas tá calor, mano, relaxa. Caramba, eu nem vi isso aí, você viu? Não vi não, mano. Quando a gente saiu daqui até tinha aqui, né? Ah, não. A gente desviou de alguma tinta, agora não sei se foi aqui, eu fui lá pra baixo. E pior que a rua inteira tá com esse negócio aí. Aí pode chegar aqui. Aqui ficou bem pouco, mano. É isso que os caras falaram lá na brecha. É, então, eles gritou, né? O Elão aqui, ele tinha uma saveira igual a minha, mano. Acho que eu já cheguei a mostrar em algum vídeo, quando você tava com ela. Não. Acho que não, né? Mano, igualzinha, mano. Vermelha também. Era trend também a sua? Na frente. A coisa que tinha era a frente da sua. É. Agora você tá procurando outra. Se alguém que estiver assistindo aí tiver uma vendendo, já dá um salve aí, mano. Mas você quer original ou você quer ela baixa já? Ou se tiver baixa é boa? Se tiver baixa aí boa, eu pego. Vai ter que prestar gosto não. Azar. Andar com a traseira um pouco... Eita. Andar com a traseira um pouco alta por causa do som. De corrida. Ó, só meteu o turbo. Esse aqui é esse joguinho lá da internet de tô na carro, tá ligado? É. Mas é isso aí, velho. Os carros que tá passando aqui tá tudo com pneu azul também. Mas fechou, Elão. Valeu novamente, mano. Meu parceiro, se precisar de alguma coisa, só dá um salve. É nóis, mano. Novamente aí. Não, aí depois da quarentena nós vai o quê? Levar lá pra montar. Vamos com som assim mesmo. Com som assim tá disparando alarme pra caramba, vou deixar assim mesmo. Por causa do step. Nossa, mas você é louco. Da hora a caixa. Ô, mas eu acho que eu só vou pintar depois ela de vermelho. De vermelho deixou o fundo. É, isso mesmo. Mas se botou os médicos também numa coisa. É. Demorou. Tá certo? Falou, Elão. Tamo junto, mano. Bom, é Deus. Valeu, você também. Isso aí, cheguei aqui. Ficou um pouquinho tarde, mas tá aí, ó. Logo menos a gente vai instalar ele, hein. Acredito que tem pouca diferença dele pros que eu tenho. Só que eu comprei por causa do preço, né? Que já veio com módulo 0 ali também.
nessas caixas aí também, que as minhas caixas ali é outro tipo de caixa. E é isso aí, mano. Os meus mais pra frente eu vou ver se eu faço uma rifa dele, o que eu faço. Se eu vendo ele normal. Até lá dá pra gente pensar. Então se você gostou dessa novidade aí, curte, comenta, segue o canal. Não deixe de acompanhar os próximos vídeos, ativa o sininho de notificação aí. E até a próxima. Tamo junto.